Hey guys, seja bem-vindo à parte 3 da nossa série sobre o relógio analógico. E nesse vídeo nós vamos começar a implementar o ponteiro dos minutos e das horas. Antes da gente começar a fazer essa implementação, vamos fazer uma melhoria no nosso algoritmo, que é a seguinte. No último vídeo a gente viu que a gente adicionou uma correção por causa da quantidade dos segundos vinha do 0 até o 59 e aí a gente acrescentava uma unidade ou 6 graus para que a gente pudesse ter 360 e assim a gente pudesse fazer a conta de 360 graus. Beleza, até aí tudo bem, mas só que existe um detalhe. Não, a gente não precisa necessariamente fazer esse tipo de correção. Por quê? Eu vou explicar aqui o porquê, ó. Primeiro, que o relógio ele funciona indo do 0 até o 59, porque quando chega no 0 lá, a gente vai reiniciar o ciclo. Então, do 0 ao 59, a gente vai ter justamente os 60 segundos. No nosso caso, é o ponteiro dos segundos. E aí, a gente vai reiniciar o ciclo. Então, perceba, toda vez que você chega no 59, o que que acontece com ele? Vai para o 0. Aí, ele conta, vai de novo até o 59, vai para o 0. Isso daí, a gente está tendo um ciclo de 60 segundos. Então, o que está acontecendo? Por que a gente não precisa fazer essa correção que a gente havia feito? E por que isso é insignificante para a gente? Por um motivo muito simples. A gente percebe que o 0 graus vai começar aqui e vai terminar o 360 graus aqui também, na mesma posição. Vai terminar aqui, vai começar e terminar aqui. Então o que que vai acontecer? Quando eu obter lá a questão do segundo, fizer o date.getSeconds, que foi o que a gente fez no vídeo anterior, e ele vai me retornar zero. E fizer isso vezes 6 graus, o que é que vai acontecer? A gente vai obter o valor zero. E esse valor vai ser o mesmo valor, a mesma posição que se fosse de 360 graus. Então é indiferente para a gente fazer isso, acrescentar esses 6 graus lá, por isso, porque a gente já sabe que a posição vai ser a mesma. De 0 até 59 a gente vai ter os 60 segundos, e a posição 0 representa, de 0 graus, representa a mesma posição que a posição de 360 graus. Então, tanto fez como tanto faz, a gente vai melhorar o nosso algoritmo, vai remover essa linha lá, essa instrução que a gente adicionou. E aí a gente vai ter também a questão da translação. A gente está fazendo a translação por quê? Por que a gente está fazendo a translação? Porque a gente está movendo a origem, que é no canto superior esquerdo da tela, para o centro da tela. E é por esse motivo que a gente está fazendo aquele somatório. Deixa eu só tirar a lousa daqui para a gente poder ver isso melhor. O que eu quero dizer? O centro da tela é aqui, mas o canto superior esquerdo da tela, aqui, do nosso canvas, é onde começa a nossa origem, 0, 0. Só que a gente está fazendo, como a gente está fazendo tudo com relação ao centro, quando a gente faz aquele x que representa o ponto central, a coordenada central do x e a coordenada central do y aqui, e a gente soma com os nossos seno e cosseno lá, a gente está fazendo isso porque a gente está fazendo uma translação do plano da origem. A gente está transladando essa origem daqui para cá, certo? É isso que a gente está fazendo. Bem, a gente está fazendo daquele jeito, mas a gente pode fazer de um jeito, de outra forma, que a gente não precisa ficar fazendo aquele somatório. É utilizar o próprio Render Context, o seu método Translate, para poder fazer essa translação, certo? Então a gente vai transladar o sistema da seguinte forma. Bem, ao fazer isso, perceba, o que a gente está fazendo aqui está correto. A gente não precisa fazer essa translação desse outro jeito que eu vou mostrar. Mas, às vezes, pode ficar chato ter que ficar somando esse negócio toda hora. Então, o que a gente pode fazer? Se a gente não quiser ficar fazendo isso toda hora, a gente faz o seguinte: a gente pega aqui, ó, faz um render context.save, a gente salva o que já tinha anteriormente, e a gente vai fazer aqui no final render context.restore para restaurar o que a gente já tinha também. Então a gente salva o que tinha e depois restaura aquilo que a gente tinha. Bem, e aí a gente vai fazer o seguinte: vai fazer um render context.translate e aí a gente vai fazer aqui para o x e y, e isso daqui tudo muda. Isso aqui vira zero. Por que agora eu posso usar zero? Porque agora a origem, o 0, 0, a nossa origem é no centro da tela, porque eu fiz o translate, ó. Eu estou fazendo o translate. Então, quando eu faço o translate, eu estou traduzindo
transferindo a origem da tela, que antes era no canto superior esquerdo do nosso canvas, para o centro do nosso canvas, certo? Então aqui a gente vai fazer isso. A gente pode remover isso daqui, então é seguro a gente fazer essa remoção aqui. Opa, fazer essa remoção, e a gente aqui já passa, não passa mais a origem como sendo o centro da tela, e sim como 00, porque a gente fez um translate. Então a partir de agora, o 00 representa o centro da tela por causa desse cara aqui que eu fiz o translate, certo? E aí eu disse que o translate vai jogar a origem lá no centro da tela, nas coordenadas X e Y, beleza? Se a gente fizer aqui uma atualização, vai continuar tudo do mesmo jeito, não vai mudar nada, certo? Aí continua tudo do mesmo jeito. Beleza, vamos começar então a trabalhar a questão do ponteiro dos minutos, certo? Como eu falei, é insignificante a gente ter isso daqui, porque quando a gente fizer o get seconds lá, quando ele retornar zero para a gente, fazendo vezes 6 graus, vai continuar sendo o quê? Vai continuar sendo zero, que vai ser a mesma posição de 360 graus. Então, tanto faz como tanto fez, não importa, a gente pode remover aquilo lá. Até porque, como falei, o relógio ele funciona dessa forma mesmo. Quando chega no 59, ele não vai para o 60, ele vai para o zero. Até porque, contando do zero até o 59, você vai ter o quê? 60 posições, certo? Do zero ao 59 são 60 posições, certo? Beleza. Então, o que a gente vai fazer aqui nesse momento, certo? A gente vai então trabalhar a questão do ângulo. Vamos só. Opa! Vamos aqui. Bem, o ideal é a gente depois criar uma estrutura aqui para que a gente não precise replicando esses blocos todos, porque a gente vai ter que replicar esses blocos todos aqui, ó. A gente vai replicar esses caras aqui, ó. Vamos fazer o seguinte: a gente vai ter que, como falei, por isso que eu falei que é o ideal a gente depois criar uma estrutura aqui que nos permita fazer isso, porque aqui vai ser, em vez de ser get seconds, vai ser get minutes. Aqui a gente vai normalizar o ângulo. Aqui, como já foi declarado, eu tiro esse LED. Vamos fazer aqui padrão RGB. Então, o ponteiro dos segundos eu vou colocar como sendo red. E aqui o ponteiro dos minutos vou colocar como green. E por sua vez, o ponteiro das horas vou colocar como blue. Certo? E depois a gente ajusta isso daí. A gente ajusta as cores na hora que a gente estiver fazendo o embelezamento do relógio. Beleza, então quando a gente fizer isso daqui, ó, então a gente vai ser capaz agora de visualizar o nosso relógio aqui já com o ponteiro. Opa, eu tenho que mudar isso aqui, rapaz. Eu esqueci que eu acabei fazendo isso daqui duas vezes. Em vez de fazer isso daqui, eu vou fazer o seguinte: eu vou fazer config.color.color, certo? Igual a isso, e eu vou fazer aqui config.lineWidth e vamos fazer igual a 3, e vamos mexer também nessa linha aqui do coisa, em vez de ser 0,5, colocar 1,5 aqui, ou vamos deixar 1,5 por enquanto, vamos atualizar isso aqui, beleza. Então o ponteiro dos segundos agora ele é vermelho e o ponteiro dos minutos é verde. Perceba que no relógio o ponteiro dos segundos é maior, o ponteiro dos minutos é o menor e o ponteiro das horas é menor ainda, certo? Então a gente tem essa escala aí de que o ponteiro dos segundos é o maior, depois o segundo maior ponteiro dos minutos e o menor de todos vai ser o ponteiro das horas. Então a gente vamos começar a fazer isso daí. Vamos fazer o seguinte: vamos pegar aqui, ó, e fazer com que esse cara aqui ele seja então o ponteiro dos segundos seja 93% do nosso raio. Então vou fazer aqui 0,93, 93, opa, 3, rapaz. E aqui eu vou fazer a mesma coisa aqui, só que em vez de ser, vou colocar ele para ser 75% do nosso raio. Beleza, então quando eu fizer aqui, ó, atualizar, aí agora sim, certo? Beleza. Aí agora está funcionando. O que acontece aqui? A gente percebe que o ponteiro dos minutos, a gente já viu isso, o ponteiro dos minutos ele leva 60 minutos para poder percorrer uma volta completa aqui, ó, certo? Ou esse ponteiro dos minutos demora isso daqui. Porque quando ele está aqui, ó, e ele faz essa volta toda, vai ter se passado uma hora. Então o ponteiro dos minutos leva o quê? 300,
60 minutos para percorrer 360 graus. Beleza, já que ele leva 60 minutos para percorrer 360 graus, então quando a gente pega 360 e divide por 60, a gente vai observar que esse ponteiro aqui, ele se desloca 6 graus a cada minuto. Ó, ele vai se deslocar agora. Ó. Então, o que está acontecendo? O ponteiro dos segundos vai completar um minuto, e quando ele completa um minuto, esse ponteiro aqui, o ponteiro dos segundos, quando completa um minuto, esse ponteiro aqui dos minutos, ele se desloca 6 graus. Entretanto, perceba que a gente pode melhorar essa estrutura. A gente pode fazer o seguinte: a gente pode fazer com que esse ponteiro dos minutos ele se desloque em função dos segundos, certo? Não a cada minuto que se passa, mas a cada segundo que ele passa. Como é que a gente vai fazer isso? Deixa eu só trazer a nossa lousa digital aqui novamente, para que a gente possa ter essa visão aqui de como é que isso funciona. Deixa eu só puxar aqui. Bem, como é que isso funciona? O que que a gente sabe? A gente sabe que o ponteiro dos minutos, ele se desloca 6 graus por minuto. A gente sabe que 1 minuto vai ser igual a 60 segundos. Então, o que a gente pode fazer? A gente vai fazer o seguinte: a gente vai pegar então esses 6 graus e vai dividir por 60 segundos. Então, 6 dividido por 60, então, o que que vai acontecer? Eu vou obter aqui quanto ele está andando por segundo. Então, se eu dividir isso daqui por 6 e dividir isso aqui por 6, isso vai ser igual a 1 sobre 10. E isso vai ser igual a 0,1 graus por segundo, certo? Então, o ponteiro dos minutos, se a gente colocar ele em função do ponteiro dos segundos, o que vai acontecer? Esse ponteiro dos minutos, ele vai se deslocar 0,1 grau por segundo. Tá sacando a ideia? Por quê? Porque quando ele fizer 60 segundos, ele tem que ter se deslocado o quê? 6 graus. Então, se eu pego aqui 1 sobre 10 e faço vezes 60, isso vai ser igual a 6 graus que ele vai ter se deslocado, certo? Então, 60 segundos vezes 0,1 segundo vai ser igual a 6 graus por deslocamento que ele vai ter feito no minuto, certo? Então, a gente já viu isso, a gente já entende isso. Só que aí, o que vai acontecer então? Então, imagina que o ponteiro dos minutos, ele está aqui, certo? Ele está parado aqui. Vamos imaginar que ele está aqui. E aí, o ponteiro dos segundos, ele está andando. Então, o ponteiro dos minutos, dos segundos, melhor dizendo, andou um segundo aqui. O que acontece com esse ponteiro? Ele vai andar 0,1 grau. Quando ele completou, o ponteiro dos segundos veio para cá, ó, o ponteiro dos segundos veio para cá. O que é que aconteceu com esse cara? Andou de novamente 0,1 grau. Veio para cá, mais 0,1 grau. Veio para cá, mais 0,1 grau. Veio para cá, mais 0,1 grau. Então, o que está acontecendo? O ponteiro dos minutos, ele vai andar 0,1 grau para cada segundo que se passa. Então, se passou, por exemplo, 10 segundos, ele vai ter feito o quê? 10 vezes 0,1 vai ser igual a 10. 10 não vai ser igual a 1. Esqueci de passar a vírgula, que vai ser igual a 1, certo? 1 que 1 grau. Então, quando tivesse passado 10 segundos, ele vai ter andado 1 grau. Por quê? Porque 0,1 mais 0,1 mais 0,1 10 vezes é o mesmo que 10 vezes 0,1. E isso vai ser igual a 1, certo? Beleza. Então, a gente já viu então como é que a gente pode fazer com que um ponteiro dos minutos se desloque em função do ponteiro dos segundos. Então, o que a gente vai fazer então? A gente vai então acrescentar isso daqui. Vamos puxar nossa lousa para cá, pois. A gente vai acrescentar isso daqui de tal forma que o que vai acontecer, ó, esse ponteiro dos segundos vai se deslocar, e a cada segundo que ele se desloca, esse cara vai se deslocar 0,1 grau. Então, se ele se deslocou 20 segundos, vai ser 20 vezes 0,1, e aí somado com esse ângulo aqui desse ponteiro dos minutos. E aí a gente vai ver ele se deslocando, certo? Em função do ponteiro dos segundos. Vamos fazer isso aqui, rapaz? É melhor fazer, porque
falando assim, pode até parecer complicado, mas não é, é coisa simples, é muito simples isso, ó. Vamos pegar aqui e vamos pegar aqui onde ele está fazendo. Então, o que a gente sabe? A gente sabe que 6 degrees em radians representa o quê? Os 6 graus lá que a gente está tendo em radianos. Então, a gente vai fazer o seguinte, vai ser aqui mais 6 degrees em radians dividido por 60, porque eu tenho que pegar não em graus, mas em radianos. Então, eu vou pegar o ângulo em radianos, dividir por 60. Isso vai dar quantos radianos ele está se movendo a cada segundo, certo? E aí eu vou fazer isso aqui vezes. Então, eu vou até colocar assim, embora a gente não precise fazer isso, eu vou colocar aqui só para separar, certo? Vezes o date.getSeconds. Beleza, então aqui a gente vai ver ele, o ponteiro dos minutos se deslocar em função do ponteiro dos segundos. Vamos lá? No primeiro vídeo eu havia falado isso, que a gente poderia fazer tudo em função do ponteiro dos segundos, e aí a gente não iria fazer isso, mas eu resolvi fazer. Para quê? Por quê? Porque é interessante a gente ter essa visão. Perceba que ele vai, esse ponteiro aqui, ele vai acabar se deslocando. Deixa eu colocar o ponteiro do mouse aqui em cima, rapaz, para a gente ver se ele está se deslocando ou se a gente precisa. Ó, está se deslocando sim, ó lá. Fique vendo, ó. Ó. Olha lá, ele se deslocando, ó. Ele está se deslocando o quê? 0,1 grau a cada segundo, ó. Ó. E quando ele tiver alcançado o valor de 60 segundos, ele vai ter se deslocado 6 graus, certo? Olha lá, ele se deslocando. E aí, quando ele completar, o ponteiro dos segundos completar 60 segundos, ele vai ter se deslocado 6 graus. Bem, aí uma vez que a gente tenha feito isso, ó, a gente pode agora começar a trabalhar o ponteiro das horas, certo? O que que a gente sabe do ponteiro das horas? Primeiro vamos criar a estrutura lá e depois a gente já vem para falar sobre ele aqui. Vamos fazer o nosso Ctrl Z, Ctrl V aqui, rapaz. E aí a gente já fala sobre ele aqui. Como eu falei, o ideal é a gente criar depois uma estrutura que não permita que a gente não fique copiando e colando código, até porque eu não gosto disso aqui não, hein? Ficar copiando e colando, eu prefiro criar uma estrutura que agilize esse processo aí. Bem, eu vou colocar aqui como blue, certo? Como falei, depois a gente mexe nessas cores aí. O que mais que a gente vai fazer? A gente vai mudar aqui, em vez de ser 3, vamos colocar 5. E em vez de ser 75% do raio, vamos colocar aqui, sei lá, 60% do raio, certo? Beleza. O que a gente vai fazer agora? A gente vai entender aqui como é que a gente vai movimentar o ponteiro das horas, certo? Então, isso daqui é hora. Vamos escrever aqui, rapaz. Point. Aqui seria os minutos. E aqui seria o dos segundos. Vamos só separar isso aqui para que a gente possa ter. Pronto, beleza. Bem, como é que a gente vai trabalhar com esse cara aqui? Vamos buscar a nossa lousa digital para que a gente possa ver isso melhor. Deixa eu só trazer a nossa lousa digital de volta aqui, rapaz, para que a gente possa trabalhar isso aqui. Vou limpar isso tudo aqui, que a gente não vai precisar olhar nada disso aí. Vamos ver o seguinte, vamos imaginar, por exemplo, 4 horas. Olha só, quando é 4 horas, ó, a gente vai ter um ponteiro aqui, outro aqui, certo? O que é que está acontecendo? O que a gente viu até aqui? A gente viu, por exemplo, que para ele chegar em 4 horas, ele percorreu tudo isso daqui, ó, certo? Na verdade, ele percorreu tudo isso daqui até aqui. O que eu quero mostrar com isso é apenas esse primeiro intervalo aqui. O que a gente sabe? Que 360 graus, certo? 360 graus dividido por 12 vai dar o quê? 30 graus para cada bloquinho. Então, aqui é 30 graus, aqui é 30 graus, aqui é 30 graus e aqui é 30 graus. Então, quer dizer que 4 horas, esse ângulo todo aqui, ó,
é o somatório de 30 mais 30 mais 30 mais 30, 4 vezes. Então é o mesmo que escrever 4 vezes 30. Então eu pego a quantidade de horas, certo? E faço vezes 30. Isso vai dar para a gente o valor de 120 graus, certo? Beleza até aí. Só que tem um detalhe. O ponteiro dos minutos vai percorrendo, vai se deslocando, e esse ponteiro também ele vai se deslocando. Até quando esse ponteiro aqui, ó, ele fizer uma volta completa até aqui, esse ponteiro dos minutos chegar até aqui, é esse cara vai ter saído daqui e ido para cá. Então o que significa que o ponteiro das horas aqui, ele percorre apenas isso. 30 graus aqui, ó. Ele se desloca apenas nesse intervalo de 30 graus. Então, como é que a gente fez? Isso aí que eu mostrei no primeiro vídeo, eu estou apenas revisando. O que que acontece então? Quando eu pego então a quantidade em graus e divido pelos minutos, porque isso daqui é 60 minutos, novamente, isso daqui, ó, daqui até aqui é 1 hora, que é 60 minutos. Então eu pego 30 graus, vou dividir por 60. Esse zero aqui vai embora, esse zero vai embora. 3 por 6 dá para simplificar por 3. Mais uma vez, isso daqui foi explicado lá no primeiro vídeo. E aí a gente tem 6 dividido por 3, vai dar 2 aqui. Então fica 1 sobre 2. O que significa então que o deslocamento desse ponteiro das horas, a velocidade angular dele vai ser de 0,5 graus por minutos. Certo? A cada minuto que se passa, então veja bem, a cada minuto que a gente está passando, esse ponteiro aqui ele está se deslocando o quê? 0,5 graus. Então veja bem para você não esquecer. Se é 4 horas aqui, ó, então quer dizer que esse ponteiro dos minutos é zero. Então o deslocamento dele aqui é zero e ele está aqui 120 graus. Mas a partir do momento, vamos imaginar que esse ponteiro aqui dos minutos ele veio para cá, ó. Passou 15 minutos. Significa que como ele passou 15 minutos, então eu vou fazer o seguinte: eu vou fazer 15 vezes 0,5. Isso vai dar para a gente o valor de 7,5 graus. Então esse ponteiro aqui, ó, das horas, ele se deslocou aqui em relação a esse daqui 7,5 graus. Então, se ele era 120 graus aqui, quando ele se deslocou mais um pouco para cá, vamos imaginar que 7,5 graus seja aqui. Então, quando ele se deslocou, esse cara daqui se deslocou para cá, ele então percorreu aqui 127, 5 graus, certo? Então, o ângulo que ele percorreu aqui, ó, desse ponteiro das horas é de 127,5 graus. Estão conseguindo sacar a ideia de como é que a gente está fazendo? Por quê? Porque o ponteiro dos minutos vai se deslocando e esse cara aqui, que é o ponteiro das horas, vai se deslocando. A volta completa dele vai ser quando ele chegar aqui, certo? Quando ele chegar aqui, ó, nesse 5 aqui, é quando esse ponteiro vai ter completado o ciclo dele, certo? Então, o que acontece? O que que a gente sabe então nesse caso? Que para a gente determinar como é o ângulo, qual é o ângulo do ponteiro das horas, a gente vai precisar então pegar a quantidade de minutos que a gente deslocou, certo? Então, foram 15 minutos? Foram. Então, vou pegar essa quantidade, vou multiplicar por 0,5, que é o quanto esse ponteiro aqui das horas anda por minuto. Então, se eu passei 15 minutos, então 0,5 vezes 15, eu vou ter deslocado 7,5. Então, eu pego esse 7,5 e somo com o ângulo do ponteiro. O ponteiro aqui ele está no ângulo de 120 graus, porque tudo isso daqui, ó, vai ser 120 graus, porque ele percorreu já até aqui. Então, ele está em 120 graus. Beleza. Aí, eu pego esse 120 graus, somo com 7,5. Então, aqui, certo? Vai ser 127,5. Então, esse ponteiro aqui, ele já está em 127,5 graus. Beleza? Então, basicamente é isso que a gente vai fazer. Deixa eu só tirar nossa lousa digital daqui, vamos voltar ela para lá. E aí, a gente vai fazer essa conta toda aí agora. Então, vamos lá. Então, o que a gente vai fazer? Então, a gente vai pegar aqui os minutos, certo? A gente vai pegar os minutos, a gente vai multiplicar isso daqui
por 0,5. Por que 0,5? Porque, como eu falei, isso daqui, esse 0,5, representa a quantidade de graus por minuto que o ponteiro das horas se desloca, certo? Então, a cada minuto, o ponteiro das horas se desloca 0,5. Então, aquele exemplo que eu dei, se foram 15 minutos, ele vai ter se deslocado 7,5. Beleza. E aí eu preciso agora do seguinte. Deixa eu só tirar isso aqui, rapaz. Eu preciso agora do seguinte. Eu preciso agora fazer o somatório do ângulo do ponteiro das horas. Então eu preciso saber que hora é que a gente tem nesse momento. Então eu vou fazer date. Aí eu vou fazer o seguinte. Eu vou fazer date.getHours. Só que tem um detalhe. Esse cara aqui ele vai retornar de acordo com o tempo local da máquina. Só que acontece, e se for o tempo em 24 horas, certo? Se ele estiver retornando em 24 horas, eu não sei como é que vai estar retornando esse negócio aqui. Aqui pra gente, vamos ver como é que ele retorna na minha máquina aqui, como é que ele está retornando, se está retornando em 24 horas. Vamos ver aqui, ó. Vou fazer aqui new date, e aí vamos fazer o seguinte: ponto get hours. Vamos ver, ó. Ó, tá retornando no formato de 24 horas. Então o que a gente tem que fazer? A gente tem que pegar esse 18 que ele retornou e fazer o quê? Percentual 12 para ele retornar dentro do intervalo. Então ele vai retornar o quê? 6 horas. Sacaram o que a gente vai fazer? Então tem máquina que vai retornar no padrão não de 24 horas, mas no padrão de 12 horas. Porque aí você vai ter aquele negócio AM, PM, né? Então, no nosso caso, vai ser o formato de 24 horas. Então, aqui eu vou fazer o seguinte: eu vou fazer usar o operador de módulo, então 18 módulo 12 aqui, que aí vai me retornar o valor 6, e aí ele vai me retornar o correspondente dele no padrão de 0 até 11, certo? Porque se eu fizer aqui 12, veja bem, se eu fizer aqui 18. Em vez de 18, coloca 12 por 12, ele me torna 0, que é a 0 horas. Lembra lá? A gente vai 23 horas, quando não vai ter 24 horas. Quando chegar nas 23 horas, o que acontece com o relógio? Ele zera. A gente vai para 0 hora, certo? Esse é o padrão. Então vamos lá. Então a gente vai fazer o seguinte: a gente vai usar então o operador de módulo aqui, vai fazer %12. Beleza, uma vez que a gente tenha feito isso, eu vou até colocar, já até coloquei aqui ele assim, por quê? Porque aí, uma vez que eu tenha o valor, então, por exemplo, se é 4, se ele me deu 16 horas lá, eu sei então que o valor tem que ser 4 horas. Se é 4 horas, eu vou fazer vezes 30, ele vai dar esse valor para a gente aqui em graus, certo? Porque vezes 30, novamente, lembrada da lousa, a gente tinha o ponteiro das 4 horas lá, o ângulo dele é 30 mais 30 mais 30 mais 30, 4 vezes, o que dava um valor de 120 graus. Beleza, então o que a gente vai fazer aqui? A gente vai dividir esse resultado aqui, então a gente multiplica por 30, obtém um ângulo. Eu vou até dividir essas coisas assim, ó. Vou colocar assim, embora a gente não precise fazer isso, porque a operação, quando a gente tem um operador que está no mesmo nível, tem a mesma prioridade, ele faz a operação que está mais à esquerda. Então a gente não precisaria colocar esses parênteses. Eu estou colocando apenas para poder separar e a gente ter uma visão melhor. Então aqui eu vou transformar isso aqui agora em radianos, porque a gente trabalha em radianos. Então eu vou colocar dividido por 180 vezes math.p. Beleza, eu não me lembro se a gente importou pi aqui antes, se a gente pegou esses valores, acho que não, não pegou não. Beleza, então a gente converteu isso daqui então para radiano, certo? E a gente vai então pegar e fazer esse somatório aqui. Beleza, só que tem um problema aqui que eu esqueci de fazer uma coisa aqui, rapaz. Primeiro a gente tem que, como isso daqui é tudo graus, ó, a gente primeiro faz isso aqui tudo. Eu havia esquecido disso, que a gente está somando. Por quê, ó? Esse cara aqui, ó. Esse cara aqui vai me retornar o resultado, um ângulo. Em quê? Em graus. Quando eu pego lá, por exemplo, porque 0,5 significa o quê? É 0,5 graus por minuto. Então, por exemplo, 15 minutos, 15 vezes 0,5 vai dar pra gente o quê? 7,5 graus. Eu tenho que pegar isso daqui, que é graus, e somar
com o grau do ponteiro que eu já tenho. Então, por exemplo, 4 horas vai ser 4 vezes 30, isso vai dar para a gente 120 graus. Então, 120 graus com mais 7,5, 127,5. E aí eu vou converter tudo isso, por esse motivo, ó, veja bem, ó, parênteses aqui, ó, esse parênteses aqui está fechando aqui, ó, certo? Por quê? Porque isso aqui tudo é um ângulo só. Isso aqui tudo é um ângulo só, certo? E aí depois a gente vai converter. A gente pode até fazer o seguinte, ó. Isso aqui é tudo o ângulo. E agora a gente vai fazer angle. Vamos converter angle em radianos. Pronto. Assim a gente fica com a instrução melhor. Beleza. Então a gente vai fazer isso daí. A gente vai então converter o nosso angle em radianos. Certo? Isso aqui é tudo angle, o ângulo que a gente obteve do ponteiro. E aqui a gente vai converter então para radianos. Vamos então atualizar nossa página para ver como é que tá, rapaz. Alguma coisa não tá certa aqui. Vamos arrumar esse negócio direito, porque não é para ele estar no mesmo ponteiro dos minutos. Deixa eu ver o que é que eu fiz. Opa! Deixa eu ver o que foi que eu fiz errado aqui. Aqui, angle dividido por 180. Deixa eu só ver isso aqui. Pá, pá, pá. Beleza, vamos ver aqui agora. Bem, agora sim. É porque eu tinha feito aqui a operação. Esse operador aqui, ele primeiro ele multiplicou lá, certo? A gente tinha que dividir e depois multiplicar, certo? O resultado, ou então multiplicar o ângulo pelo metro.pi e dividir por 180. Como eu estava usando o operador, ele primeiro estava multiplicando os valores lá e depois estava fazendo a divisão. Então a gente tem que usar desse jeito aqui, como está aqui. Beleza. Então aí agora a gente está em 19 horas. Isso aqui aparenta ser então 19 horas e o quê? Uns 10 minutos por aí, 7, 8 minutos por aí. Então, aqui a gente agora, o ponteiro do segundo está funcionando, o ponteiro das horas também está funcionando, certo? Só que tem um detalhe, a gente percebe que, da forma como a gente fez, o ponteiro dos segundos, ele está por baixo de todo mundo, certo? Então, a gente vai mudar um pouco essas coisas aqui. Então, a gente vai fazer o seguinte, a gente vai renderizar na seguinte ordem. A gente vai renderizar ponteiro das horas, depois ponteiro dos minutos e depois o ponteiro dos segundos. Vamos ver se essa ordem fica legal ou se a gente vai. Eu não acho melhor a gente renderizar primeiro o ponteiro dos minutos, porque o ponteiro dos minutos é maior do que o ponteiro das horas. Senão o ponteiro dos minutos vai ficar sobre o ponteiro das horas, certo? Bem, a ordem de renderização você também pode escolher a que você quiser, não importa, certo? A ordem que você vai renderizar, a gente pode escolher aqui a ordem de renderização. Eu vou mudar só esse cara aqui então, ó. Eu vou pegar isso daqui, eu vou mudar só o ponteiro. Por enquanto, mudar só o ponteiro dos segundos. E aí eu vou colocar o ponteiro dos segundos para ser renderizado lá embaixo, no final. E aí eu vou ter que fazer o seguinte. Opa, deixa eu só copiar isso aqui. Recortar isso aqui e colar aqui no final. E aí, essas variáveis aqui que estão sendo declaradas, elas vão ter que ser declaradas lá, certo? Em vez daqui. E aí, a gente vai ter que mudar isso daqui. Então, esse cara aqui, vamos fazer um Ctrl-C, Ctrl-V aqui. Esse cara aqui é aqui. E aqui vai ser green. Green e. Vai ser green, qual é o valor mesmo, rapaz? 3. Green 3. Beleza. Aí aqui vai, a gente vai ter que declarar esses caras aqui também. Aqui, left. E aqui também. Left aqui também. Opa, left. E aqui a gente vai remover esses caras aqui. Pronto. Beleza. Aí a gente remove aqui. A gente tira isso daqui e faz config. Ponto color igual
Red, e depois a gente faz config.line width igual a 1.5. Beleza, e a gente remove isso daqui. Vamos executar para ver como é que está a situação. Pronto, beleza. Opa, tinha dado um piripaque ali, foi impressão minha. Vamos ver isso aqui de novo. Deixa ele. Ele está executando. Vamos deixar executar 60 segundos só para a gente ver como é que está a situação. Vamos ver aqui a situação como é que está. Ó, aí o ponteiro dos segundos, ele fica por cima de todos os outros ponteiros, certo? Vamos esperar só 60 segundos para a gente ver como é que vai ficar a situação. E aí a gente vai e ver o que é que a gente pode fazer mais, ou a gente finaliza. Porque eu acredito que a gente chegou onde a gente queria chegar, que é justamente na confecção do relógio analógico. Agora o que está faltando apenas é a parte de embelezamento, né? Embelezar o relógio, colocar os marcadores, coisa e tal, certo? E aí, fazendo isso daí, acho que mais um vídeo só a gente encerra. Era para ser uma série bem curta, só que ela acabou ficando um pouco longa. Beleza, então aí agora ele está se movendo. Beleza. Então o que a gente fez aqui? A gente fez que o relógio, o ponteiro das horas, ele está se deslocando de acordo com o ponteiro dos minutos. Então completou 1 minuto, ele faz o quê? Ele se desloca 0,5 graus, certo? Beleza. E aí a gente também poderia fazer ele se deslocar em função dos segundos. A gente poderia fazer isso aí também, certo? Como a gente iria fazer isso? Em vez da gente. Lembra que a gente fez aquela conta lá para os segundos? Por os minutos, melhor dizendo. E aí a gente viu que ele estava se deslocando. Vamos voltar lá no código, melhor mostrando. Esse cara aqui. Cadê? Minutos. A gente não viu que ele estava fazendo isso. Ele estava se deslocando o quê? A gente somou, certo? O 0,1 graus que ele se deslocava, e assim a gente fez com que o ponteiro dos minutos ele também se deslocasse em função do ponteiro dos segundos, certo? Bem, então o que que a gente pode fazer aqui? A gente pode então também, a gente poderia colocar para que o ponteiro das horas também se desloque em função do ponteiro dos minutos. O que a gente sabe? A gente sabe que o ponteiro. Vamos puxar nossa lousa digital aqui. Deixa eu só. Pronto, deixa eu puxar aqui agora. Bem, a gente sabe que esse cara aqui, ele é 0,5 graus por minuto, certo? Beleza. Mas isso daqui em segundos equivale a quanto? Então a gente vai pegar o quê? É o 0,5 e a gente divide por 60. Então 0,5, opa, por 60, rapaz, não por 10, por 60 segundos. E a gente vai saber quanto ele está se deslocando por segundo. Então olha só o que vai acontecer aqui, ó. Isso daqui é igual a 0,5 é igual a 1 sobre 2 dividido por 60. Então o que é que eu faço? Eu copio a primeira fração, então divisão entre frações, copio a primeira fração. Troco esse sinal de dividir por vezes e inverto a segunda fração. O que está embaixo vai para cima, o que está em cima vai para baixo. Então fica 1 sobre 60 vezes 2, 120, certo? Então o resultado disso tudo aqui, de 1 dividido por 120, é o resultado que ele vai se deslocar a cada. Segundo, ao ponteiro das horas vai se deslocar cada segundo. Então, se eu pegar 1 e dividir por 120, eu vou achar um valor aqui bem pequenininho, que vai ser 0,008. E aí vai repetir esse 3 infinitamente. Então, 0,00833333 de grau por segundo. Então, é isso que ele se desloca a cada segundo. Então, a gente poderia também fazer com que o ponteiro
das horas fosse se deslocando em função também do ponteiro dos segundos, certo? A gente poderia, pode fazer isso daí. Vamos só mover a nossa lousa para cá, para a gente poder ter uma visão melhor. Então, o que acontece? A gente pode fazer isso. Cadê ponteiro das horas aqui? Então, a gente poderia somar ao ponteiro das horas o seguinte: já que a gente está vendo o quanto ele está se deslocando por segundo, certo? Então, a gente pode fazer o seguinte: vamos fazer aqui então. A gente viu que é 1 dividido para 120, então vai ficar o quê? Se a cada segundo, a cada segundo ele se desloca 0, a cada segundo ele se desloca 0,008333 de grau, então a gente vai fazer mais date.getSeconds. Aí a gente vai fazer então vezes. Como a gente precisa disso, esse 1 sobre 20, que é o nosso grau em radianos, então a gente vai ter que converter. Vamos fazer o seguinte: então vai ficar 1 dividido por 120. E aí é para converter, dividido por 180 vezes net.py. Bem, se a gente executar aqui, a gente teria então que ter o resultado aí. Beleza, a gente não vai conseguir ver porque ele se desloca tão pouquinho, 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 que a gente não vai conseguir visualizar isso aí, certo? Então, acho que é até insignificante a gente fazer algo assim, certo? Porque a gente não vai conseguir visualizar isso daí. A gente só vai conseguir ver ele se movendo a cada minuto, porque aí ele vai se deslocar 0,5 graus por minuto, certo? Bem, eu acho que eu vou até tirar isso daí. Isso daí a gente não vai nem servir pra gente, que a gente nem vai conseguir visualizar isso aí, rapaz. Mas se a gente pudesse fazer algo assim, seria nessa estrutura, porque aqui, ó, essa primeira parte, como eu falei, a gente obtém os minutos, pega esses minutos, multiplica 0,5, que é a quantidade de tempo que ele se desloca por minuto. Então, se a gente passou 10 minutos, por exemplo, ele vai ter percorrido 5 graus. E aí a gente vai pega esse valor, certo? E soma com o valor do ponteiro da hora, do grau do ponteiro da hora naquele minuto. Então, naquele momento, melhor dizendo. Então, naquele momento a gente pega o ponteiro da hora e verifica, né, qual é o grau dele fazendo vezes 30. Bem, a gente poderia então adicionar isso o quanto ele está percorrendo por segundo, certo? A gente poderia fazer isso daí, mas como eu falei, é insignificante porque é tão pouco o grau que ele percorre que a gente nem consegue ver. A gente nem consegue ver. Então a gente deixa por minuto mesmo, que aí ele vai se deslocar 0,5 graus a cada minuto. Beleza? Então ele fica desse jeito, certo? A estrutura está pronta aí, o relógio está funcionando. Então, por hoje é só, fico por aqui. Se você gostou do vídeo, deixe seu like. Se você não é inscrito, inscreva-se no canal para que você seja notificado dos novos vídeos dessa série e de outras séries também. E mais uma vez, por hoje é só, fico por aqui, fiquem na paz e fui.